Açude Araras, em Varjota. O açude é um dos maiores também do estado do Ceará, vem mostrando imagens belíssimas depois de ter sangrado. Está com a lâmina acima de 20 centímetros para a alegria de todos do estado do Ceará, principalmente quem mora na região. Isso é uma imagem rara que só Deus consegue fazer para a gente. Por isso, comente e compartilhe o nosso vídeo, porque é assim que o nosso canal sempre mostrará para vocês algo bacana de se ver. Forte abraço, até o nosso próximo vídeo.